Olá, eu sou Moisés Correia e este é o programa Outro Olhar. Veja nessa edição. Mais uma vez vamos retransmitir um programa do Luiz Nassif, jornalista que faz o brasilianas.org. O assunto de hoje são as implicações geopolíticas da Operação Lava Jato. Olá, eu sou Osmar Prado e estou aqui para falar sobre algo muito grave. No Congresso Nacional, o projeto de lei pretende regulamentar a terceirização do trabalho no Brasil. Imagine a escola dos seus filhos sem professores, hospitais sem médicos e enfermeiros. Uma construtora sem operários. Todos substituídos por profissionais com menos direitos e garantias. A terceirização se dá quando o trabalho de alguém é vendido por um intermediário que lucra com isso. O projeto pretende autorizar essa prática de forma generalizada. O resultado será prejudicial a todos os brasileiros, pois os trabalhadores perderão direitos e garantias conquistados com anos de lutas. A proposta traz benefícios apenas para os empresários que usarão a mão de obra com custo baixo. Basta lembrar que os maiores índices de acidentes de trabalho que hoje ocorrem no Brasil atinge os trabalhadores terceirizados. Caso ocorra a aprovação desse projeto, teremos redução dos atuais salários e em empresas sem empregados. Pois todos serão terceirizados. A terceirização existe para que a produção fique mais barata. O que pode acobertar o trabalho escravo no Brasil. Não podemos permitir que poucos ganhem com o trabalho de milhões. Esse é o Brasil que você quer para as futuras gerações? Eu digo não. Eu digo não. Eu digo não. Não para terceirização do trabalho. E você? O programa Brasilianas.org discute hoje as implicações geopolíticas e jurídicas da Operação Lava Jato, deflagrada em março de 2014, pela Força Tarefa, organizada por procuradores do Ministério Público Federal e policiais federais sob comando da Justiça Federal do Paraná. Em junho desse ano, o Ministério Público anunciou uma parceria de cooperação com a autoridades dos Estados Unidos para obter mais informações sobre o esquema de corrupção. O avanço geral das investigações contra o crime organizado, os tratados de cooperação internacional e a possibilidade de rastrear contas nos paraísos fiscais, representam notáveis avanços na luta contra a corrupção. Mas quais as implicações desses acordos na política e desenvolvimento interno do país? Para responder a essa pergunta e analisar a repercussão das operações mãos limpas da Itália e Lava Jato do Brasil, contamos com a participação de André Araújo, que é consultor de empresas, o Luiz Guilherme Decário que é advogado especialista em processo penal, e de nosso estudo em Brasília, Marcos Leôncio Ribeiro, presidente da Associação Nacional dos Delegados da Polícia Federal. Então, também contamos com a colaboração do jornalista Nelson Lim para selecionar perguntas enviadas pelos internautas. Lembrando que hoje o programa foi gravado e, portanto, as perguntas já encaminhadas e selecionadas através do nosso site www.brasilianas.org. Nesse primeiro bloco, vamos discutir esse conceito de cooperação internacional, e combate a crimes e as formas como essas cooperações se dão. Eu vou começar lá em Brasília, com o delegado Marcos Leôncio Ribeiro. Delegado, como é que, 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 que se processam essas cooperações aí entre Brasil e outros países contra as organizações é, criminosas, de uma maneira geral? É, boa noite, Nacife. É, em geral, nós temos que separar a chamada cooperação jurídica né, e a chamada cooperação policial. A cooperação policial ela se faz de uma forma mais direta, ela é muito mais pragmática e ela é muito mais objetiva. A cooperação jurídica essa sim requer algumas formalidades, alguns requisitos é, e principalmente é fundada em, em acordos, em tratados internacionais firmados entre os países signatários. E chancelado pelos respectivos eh, poderes legislativos. Né? Nós avançamos bastante nessa área. Eh, no passado, nós tínhamos um sistema de cooperação internacional extremamente burocrático. Né? Quem não se lembra das famosas cartas rogatórias, A né? uma grande dificuldade no encaminhamento, uma burocracia na tradução, no encaminhamento de documentos. E, com o passar, do tempo, os países foram se desenvolvendo nessa cooperação e hoje é cada vez mais usual e prático a utilização dos chamados auxílios diretos, onde ministérios públicos de vários países cooperam entre si, órgãos policiais e o próprio Poder Judiciário. Então, nós estamos avançando bastante nessa área e uma das grandes novidades, com certeza, é o chamado auxílio direto. O Decaro, só para entender um pouquinho, a cooperação jurídica aí, no caso, para que é? Para uniformizar a tipificação dos crimes? É para isso? A cooperação jurídica, ela implica nas formalidades para utilização em processos judiciais na CIF. Então, existem acordos entre aqueles países signatários, onde eles colocam as condições, os requisitos que devem ser preenchidos para que uma determinada Ato, ou algum documento, ou algum, é, alguma diligência é, possa produzir efeitos do ponto de vista jurídico no, no país destinatário é, dessa cooperação. Né? A cooperação policial não necessariamente ela implica é, em informações que se formalizem em processo. Vou dar um exemplo, a Interpol, né, da qual o Brasil faz parte, a Polícia Federal ela é integrante, é uma cooperação policial, com troca de informações, né, intercâmbio, é, de, de informações, de sistemas, de bancos de dados Que não necessariamente impliquem na utilização disso em processos judiciais tá firme. André, a gente teve nos anos 90, 80 e 90 por exemplo, A proliferação de paraísos fiscais De toda aquela paraferdália de esquentamento de dinheiro e tudo Hoje com essas cooperações Como é que você vê o quadro jurídico internacional e os fluxos de capitais? Essa cooperação ela, ela vem é, cre... num crescendo nos últimos 20 anos e o foco central é a Organização Europeia de Cooperação e Desenvolvimento, que eles fizeram um ranking de paraísos fiscais e combatendo, a ideia do princípio é combater a própria existência desses paraísos fiscais, a OECD. Então, foi se fechando o um cerco os paraísos fiscais no mundo inteiro. Nos paraísos fiscais das Américas já havia esse cerco do Tesouro Americano, é, é, em relação ao Caribe, por exemplo, hum. o Tesouro Americano monitora todas as transações financeiras no Caribe. Não existe mais nenhum território livre lá. Hum. Ainda está um pouco livre o Panamá. Então, essa cooperação ela a, a, atende aos interesses dos tesouros dos países europeus, que são os mais prejudicados pelos países fiscais. A gente, não, a gente pensa que são os países em emergência. Não são. As, a, o dinheiro grosso dos países fiscais é, são de franceses e italianos, e alemães hum. e, e esses países para é, aumentar a sua arrecadação então estão combinando e, e praticamente extinguir esses paraísos, está é, na fase de extinção realmente hum. é, e, e já na, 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 nas Américas isso já já estava acontecendo antes né hum. então a cooperação é mais na natureza fiscal né? não não está é, se procurando tanto crime crime nisso hum. e sim a melhorar a, a receita fiscal dos países né? tá, é, Decaro, como é que você vê esses acordos aí e de que maneira que eles têm sido implementados aí no, no dia a dia dos processos penais? Aí? Na verdade, os acordos internacionais, eles, eles são firmados pelo Poder Executivo, né, uh, com o auxílio uh, do Departamento de cooperação de Ativos, que está em Brasília e está em, per, é, pertence ao Ministério da Justiça. E esses acordos, eles, na verdade, são firmados para viabilizar uh, eu, principalmente a questão do auxílio direto, que é uma forma célere de é, prestar um auxílio, hum. aliás, que é uma forma célere de é, cooperar entre os países, ao contrário da carta rogatória, que, por é, tramitar pela via da diplomacia, acarreta uma demora que hoje é, não acontece no auxílio direto. No entanto, é importante que se diga que a cooperação, muito embora ela seja eficaz, é, ela Seja importante no combate à criminalidade transnacional, é importantíssimo que ela também é, venha acompanhada dos direitos e garantias fundamentais dos hum. afetados por essas medidas. Hum. Então, por exemplo, uh, quando o Brasil solicita o bloqueio de um bem que está na Suíça, é imprescindível que o afetado, que o acusado, ele tenha, primeiro, ciência desse pedido de cooperação e também possa uh, contrariar, rebater esse pedido de cooperação. E isso uh, tem sido tratado, isso tem sido veiculado em tratados internacionais, por hum. exemplo, Brasil-Suíça. Uh, no caso do tratado Brasil-Suíça, um dos motivos para que a cooperação não se efetive é se, porventura, uh, houver indícios de que no estado requerido, seja ele o Brasil ou, aliás, no estado requerente, seja ele o Brasil ou seja ele a Suíça, uh, o processo... Original, o processo em que a cooperação está se dando, ele não tenha respeitado os direitos e garantias fundamentais. Hum. E isso é muito importante, é um avanço. Tá? Então eu vejo é, que. Isso aí na, na, na Suíça que você falou? Não, tratado, existe um tratado bilateral firmado é. entre Brasil e Suíça que viabiliza a cooperação internacional tá. entre os dois países. Tá. Nesse tratado são é, delimitadas regras que devem ser observadas no é, cumprimento da cooperação. E uma hum. dessas regras é o Brasil, tanto o Brasil quanto a Suíça não vai cumprir a cooperação, não vai cumprir o pedido, se no Estado requerente hum. uh, no, no processo não estiverem sendo respeitados os direitos e garantias fundamentais, não. direito ao contraditório, por exemplo, ah, julgamento é é. in absentia quando a pessoa não foi citada, hum. dentre outras tantas questões que são importantes e caras à garantia do cidadão. E com os Estados Unidos, como é que funciona? Bom, com os Estados Unidos é, a questão já é um pouco delicada, porque o auxílio direto é, ele nas formas como, como estão delineadas no tratado internacional ele não prestigia a paridade de armas porque apenas a, o ministério público e a autoridade policial e os juízes é quem podem se valer desse instrumento para requerer a uh, produção de provas para requerer uh, quebra de sigilo hum. bancário fiscal bloqueio de bens se a defesa quiser obter provas, ouvir uma testemunha, por exemplo, nos Estados Unidos, por meio do auxílio direto, ela não pode. E quando for a mão invertida, quando a informação for daqui para lá, é, lá se observam essas prerrogativas dos direitos constitucionais, não? Sim, na verdade, é, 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 sim, eles observam, mas tem uma questão. É, quando, eles, quando eles não permitem que a defesa se valha do auxílio direto, hum. na verdade você está tendo é. uma quebra do princípio da paridade de armas. É importante que tanto a acusação quanto a defesa disponham dos mesmos recursos para poder é, fazer valer sua pretensão, no caso da acusação provar o crime e a da defesa provar sua inocência. É, é, o que acontece hoje na prática é que, é, como forma de se... É, de não é, como forma de não é, como forma de se de, de fazer valer o direito de defesa a defesa acaba tendo que é, pedir para o juiz brasileiro fazer essa requisição lá nos Estados Unidos então para as autoridades americanas é como se o juiz estivesse pedindo hum. quando na prática é o um advogado é o advogado que está pedindo é a defesa que está pedindo faz diferença na hora de receber as informações ah, sim porque é muito mais rápido por auxílio direto tá. só que o problema é que a defesa quando ela tem que se valer de um juiz como intermediário ela hum. nem sempre vai ter. É, é, a defesa vai depender de um juiz autorizar isso. Nem sempre isso acontece. Então, quando, quando isso não acontecer, a defesa vai ficar alijada. Ela não vai conseguir produzir uma prova por meio do auxílio direto. Ela vai ter que recorrer a quê? A carta rogatória, tá. que é um instrumento antigo, lento e que muitas vezes é, acaba. É, trazendo transtornos inestimáveis para a defesa. Por exemplo, uh, existe no Código de, processo, Código de Processo Penal, no artigo 222, uma previsão de que o juiz poderá julgar o processo sentenciar o feito, mesmo que uh, a carta rogatória não tiver retornado no é. cumprimento. Então, por exemplo, nesse caso, como a carta rogatória demora mais que o auxílio direto, imagine a seguinte é, a hipótese: o Ministério Público pede por auxílio direto a produção de uma prova. Ela vem e chega rápido. A defesa pede a mesma prova, aliás, pede, pede a oitiva tipo de moto testemunha. E demora. Entendi. Aí o juiz vai e julga sem a prova da defesa. Quer dizer, a paridade de armas aí foi completamente abalada. Como estava o delegado Marcos Leões. delegado, essa cooperação internacional com o FBI, inclusive, o que, é que trouxe de ganhos tecnológicos, operacionais para a Polícia Federal? E, e ela se dá ex exclusivamente na área de narcotráfico e crimes ou de, ou é uma, ou de uma maneira geral? É, para toda sorte de crimes aí? É, na na realidade, nós podemos dizer que a Polícia Federal ela passou por gerações de, de leis e de, e de momentos da cooperação internacional. É, inicialmente, era muito forte a cooperação da Polícia Federal com os órgãos policiais americanos na questão do narcotráfico. Né? Era uma cooperação principalmente com DEA. Boa parte da doutrina policial da Polícia Federal foi inspirada e teve técnicas de investigação que foram, de certa forma, tiveram como fonte o é, um modelo americano. Mas com o passar do tempo, nós tivemos a evolução, tivemos a, a, novas convenções internacionais, tratados internacionais, como a Convenção de Palermo, que fala de crime organizado, a Convenção de Mérida, que fala da questão da corrupção, e, o, e a polícia brasileira começou a ter uma cooperação internacional muito mais ampla do que é isso, especificamente com os Estados Unidos. Principalmente é, com um, a cooperação né, que nós temos hoje com a Europol, né? temos a cooperação inclusive no continente americano com a Ameripol. Então, o Brasil começou através da Polícia Federal a ter várias adidâncias policiais, é, tanto no continente americano, europeu, como até mesmo hoje nós temos representações no continente asiático. Né? Então, essa cooperação se ampliou bastante para que a gente saísse daquele primeiro momento do narcotráfico e avançássemos significativamente nas técnicas mais avançadas que existem no mundo em termos de cooperação internacional com agências do mundo todo, principalmente focado na lavagem de dinheiro e nos chamados crimes transnacionais, né? E em específico os crimes econômicos financeiros é, que dizem, é, de certa forma, são aqueles crimes que o mundo todo, através de convenções internacionais, se comprometeu, onde quer que ele esteja, ele ser combatido de uma forma global, padrão, uniforme, por todos os organismos policiais. O delegado, só para a gente esclarecer aqui uma, uma, uma lenda, ou, ou, ou se é fato, é, conta-se que na prisão do comendador Arcanjo, no Paraguai, diz que o FBI, através do GPS tudo, indicou para a Polícia Federal até as, a sala... O cômodo na casa onde ele estava foragido. É verdade isso? Não, existem, existe muita, muita lenda em relação à presença americana dentro do Brasil. Né? A prisão do comendador Arcanjo ela é até bem mais próxima e já diminuiu bastante é, a dependência e a cooperação entre Polícia Federal e órgãos policiais. É, desde que nos anos de 90, nós começamos com o Promazônia Promotec, que é um programa de financiamento. É franco-alemão né, diminuiu bastante e hoje nós podemos dizer que praticamente a cooperação e a dependência em termos de tecnologia ou de recursos financeiros entre a polícia federal brasileira e a americana é muito pequena então hoje nós temos muito mais uma cooperação do ponto de vista técnico né, e, e e a realização de nossas atividades hoje não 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 necessita e não requer é, esse tipo de, de necessidade de intervenção americana. E é, é, bom, é bom que se diga que isso não ocorre só no Brasil. É, se você for verificar o conjunto dos países da América do Sul, a presença americana através de seus organismos e suas agências diminuiu bastante nos últimos anos. Hum. André, como é que você vê essa, essa questão da, dessas cooperações, a maneira também como uh, o FBI se relaciona com o executivo nos Estados Unidos, a maneira como a Polícia Federal? se relaciona com o executivo aqui, de certa maneira tem um equilíbrio nessas ações ou na hora de definir prioridades, e influências pode ter um, um viés aí para um dos lados? É, eu, eu acho que o FBI, o, o FBI é o um modelo de, de muitas polícias pelo mundo, né? Ela teve um papel fundamental no combate à máfia americana, na e, mas ela politicamente mudou um pouco a, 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 a forma de relacionamento depois da morte do, do Hoover. O Hoover era muito politizado, ele era um anticomunista fanático. Hum. E, e esse, esse viés dele é, interferiu muito na política americana. Na comissão McCarthy, ele era o braço da comissão McCarthy é, tá. para, para perseguir e, e investigar pretensos comunistas. E isso causou muita, muita fricção e, e, e muito problema político nos Estados Unidos. A partir da morte dele, o FBI foi, se despolitizou, se de, des, e, e, perdeu a ideologia hum. e passou a ser um órgão mais técnico. Não é? hum. Ele se reporta ao presidente, que nomeia o, o diretor do FBI, nomeado pelo presidente, mas ele está dentro do Departamento de Justiça. Hum. E, e é uma, hoje ele é mais profissional do que ele foi no tempo do Hoover, né? tá, tá. quando teve muito problema político. Vamos a uma pergunta selecionada pelo jornalista Nelson Lin, lembrando que o programa foi gravado, portanto, essas perguntas já foram selecionadas no nosso site brasilianas.org. Nelson. Bom, Nacife, a internauta Fabiana Orne de Porto Alegre, ela começa com uma afirmação. A Lava Jato tem sido nefasta para a economia do país e segue com duas perguntas. Como a operação Lava Jato pode ser controlada e se tem chance disso acontecer ou acabaremos com a Itália após o mãos limpas? Opa, vamos começar com... O que você acha? O Pipi nasceu. seu, Bom, eu acho que em termos de controlar a Lava Jato, na verdade isso não tem como fazer. isso. Na verdade, a Lava Jato está desenvolvendo as investigações, já várias pessoas foram condenadas. Né? Ah, ao que parece, os membros do Ministério Público têm conduzido elas. Ah, enfim, até agora o Supremo Tribunal Federal não reconheceu a ilegalidade, salvo as prisões das pessoas que já foram liberadas. Enfim, eu vejo que a Lava Jato vai ser uma mudança completa em termos uh, da mentalidade das pessoas que uh, hoje praticam crimes no âmbito da empresa. André, como é, como é que você vê a pergunta aí? Não, eu acho que tem que se levar em conta os dois aspectos, o aspecto operacional você pode dar nota 10, agora o aspecto uh, de, uh, econômico, político foi muito mal avaliado e isso não, não terminou e causou grandes danos ao, ao país. Não é só foguete eh, dizer que está tudo maravilhoso. Perdeu-se grandes empresas, tão, vão acabar grandes empresas, aca vão acabar programas importantes de infraestrutura. Isso tem que ser posto no débito, não tem só crédito. Isso não foi muito nunca bem avaliado por ninguém. Isso está. Alguns acham de um jeito de outro, mas existe um grande passivo também. Hum. Empresários importantes que são produtores que têm carreiras Extraordinárias no país foram destruídos como ser humano, como pessoa física e como empresários. Então, vão fazer falta para o país. Agora, não tem. É, é como você operar um câncer. Você pode operar de uma forma que você mantém o organismo uh, vivo, vivo e funcionando, ou pode tirar o câncer e o cara ficar inútil. Tem então, uma forma de ter, fei de ter feito isso, eu na sua opinião, forma mais, sem. Menos parafatosa, menos como cruzada e mais como processo técnico. Isso não foi observado de maneira nenhuma e está causando e vai causar muitos danos ainda. É Bom, vamos para o primeiro intervalo, brasileiras.org. Volta já. Voltamos a apresentar o programa Brasilianas.org, que hoje discute as implicações geopolíticas da Operação Lava Jato. Nesse segundo bloco, vamos discutir as repercussões dessas operações aqui no Brasil, mas especialmente essa questão uma questão que chama a atenção. Eu vou perguntar para o André aí, que é esse processo que envolve a Petrobras nos Estados Unidos e a questão da jurisdição. Como é que você vê essa, essa exposição da Petrobras à justiça norte-americana, André? Absurda, porque a Petrobras não é praticante de atos de corrupção, ela é objeto da corrupção. E, e ela está nessa posição porque foi levado ao Departamento de Justiça uma, uma situação onde a Petrobras, em vez de ser vítima de corrupção, é autora ela não é autora ela não dizer, pagou propina quando o quando, quando ele, é, os, Ministério Público tenta comparar com outras empresas que foram penalizadas inclusive a própria IBM, essas empresas praticavam corrupção para conseguir encontrar ela a propina a Petrobras é, a, é vítima. a vítima é a vítima esse é o, é o caso a, a, a parte técnica agora a parte política é que a Petrobras é uma parte do Estado brasileiro e não cabe nesses acordos de cooperação uma parte que seria a parte a, Requerente de cooperação, requerer contra si própria. Eu vou requerer, eu vou requerer que alguém me, proce, me processe. Quer dizer, isso é uma, uma coisa louca, porque a Petrobras ela é, tem o seu presidente nomeado pelo presidente da República. Então ela, ela tecnicamente é parte do Estado brasileiro. Ela é imune essa, ela não pode ser processada em outro país como, como se fosse, porque ela faz parte do Estado. Uhum. Agora, o processo da SEC sim, é um pouco diferente. A SEC, a SEC é, é a Comissão de Valores É, é uma questão de técnica de bolsa. Agora, o processo da FC, da, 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 dessa Foreign uh, Corrupted Act, que é o que está no Departamento de Justiça, não cabe à Petrobras. Agora, isso se resolve politicamente, não é lá que se resolve. E como é que o governo brasileiro e a Petrobras estão agindo aí? Eu em acho que a isso? não estão agindo. Não estão deixando correr. aquela sistema brasileiro que vamos esperar ser intimado para ver como eu faço. é faço Isso devia ter sido, no primeiro momento que apareceu esse processo deveria Dilma falar com o Obama e derrubar isso na Casa Branca porque esse é um processo que politicamente é controlável nos Estados Unidos hum. o Brasil é o país mais importante que, que tem na América Latina pra, para os Estados Unidos eles não vão querer problema com o Brasil no nível político não no nível dos procuradores hum. no nível político eles não têm interesse em criar um, um grande problema com o Brasil mas isso não foi mostrado a eles como é que você veio? Eu concordo concordo totalmente com as considerações do Dr Araújo eu acho que Uh, o Brasil ele precisa agir e agir logo em relação a essa questão. Uh, pelo contrário, o Ministério Público tem municiado uh, os Estados Unidos com informações contrárias à Petrobras e isso atenta contra essa, organiz... contra essa empresa uh, que tem negócio no mundo inteiro e que, como bem disse o doutor Araújo, ela é, faz parte do Estado brasileiro. Nessa condição, ela tinha que ser defendida sim pelo Brasil e tinha e não deixar as coisas não poderiam ser deixadas como estão sendo agora. Mas qual a... o resultado disso hum. basicamente é que uma condenação nos Estados Unidos as multas que têm sido aplicadas lá nos Estados Unidos por conta de infrações no FCPA são altíssimas e com certeza ah, o aliás o choque que isso o abalo que isso vai trazer para o Brasil é irreparável e, e, e o que, que pode ser tomado de atitude contra essa, essa cooperação do Ministério Público contra a Petrobras, eu acho que nessa altura do campeonato é apenas uma questão política. A questão vai precisar ser debatida no campo político, porque no campo jurídico, sem o tratado estando presentes os requisitos do tratado, elas têm que ser o Estado tem que cumprir o que está sendo solicitado mas então a minha ver, é só politicamente isso que vai ser resolvido. O delegado Marcos, como é que a Polícia Federal participou, aí, digamos, dessa, daquela ida também do, do, daquela brigada do Ministério Público aos Estados Unidos? Na troca de informações eles chegam a pedir informações sobre Petrobras é, para a própria Polícia Federal ou não? É, Nascife, na visita do Procurador-Geral da República aos Estados Unidos, não houve a participação da, da Polícia Federal. Foi uma cooperação entre o Procurador-Geral da República e o Departamento de Estado americano, faz parte de uma cooperação no âmbito do Ministério Público Federal. O que nós podemos é, afirmar é que é preciso deixar claro que a Petrobras ela não é vítima da, da da operação Lava Jato. Acho que o presidente da Petrobras o presidente Bendini tem dito e reiterado às vezes de que a Petrobras tem ganho com esse processo, porque senão ele mesmo é autor da frase que diz que na história não se tem conhecimento de uma recuperação de ativos no mundo, como ocorreu na Operação Lava Jato. Ou são recursos que estão retornando à Petrobras. O próprio presidente Bendini tem dito que a Petrobras vai sair de todo esse processo muito mais fortalecida, com a sua imagem e credibilidade como órgãos. De auditoria, de compliance, de, de preocupação com o seu plano de negócios no Brasil e no exterior, que vai transmitir muita segurança para o investidor internacional que vai investir numa companhia. Competitiva, uma companhia que é orgulho dos brasileiros, com a certeza de que seus recursos e seus investimentos terão a segurança jurídica que o mercado e que todo, todo mundo espera, tanto no Brasil como no exterior. É importante que se diga também que nós, numa cooperação, temos que respeitar os dois lados, a soberania dos dois países. É, só a título de exemplo, os Estados Unidos processam não só companhias estrangeiras que resolvem fazer negócios no seu mercado, nas suas bolsas de valores. Nós temos, por exemplo, a questão da Argentina. Quem não acompanhou a Argentina sendo processado, um país, né, uma nação soberana sendo processado pela justiça americana. Isso faz parte das regras da soberania de quem deseja utilizar do sistema, das vantagens é, de fundos de investimento e do mercado americano. Então você se submete às regras daquele país. Então o que existe por parte da cooperação Brasil-Estados Unidos é na medida em que o brasil precisa de informações de pessoas que se utilizam de imóveis de bens né, nos estados unidos precisa de informação e os estados unidos como uma forma de reciprocidade e contrapartida também pede aos órgãos brasileiros, cooperação e informações. Eu não acredito que essa cooperação seja contra Petrobras e sim contra aqueles que praticaram de forma indevida é, prejuízos à companhia. É, também queremos deixar bem claro que as companhias brasileiras que estão envolvidas elas irão superar esse momento. Os desvios cometidos, eventualmente, por um executivo ou outro, não vão ser suficientes para abalar a, a, uma empresa sólida e boa parte dessas empresas brasileiras. Né? Na realidade, são multinacionais que estão muito além de serem consideradas empresas nacionais, hoje, são empresas multinacionais no mundo todo. E nós também temos que ver que a Operação Lava Jato, ela não tem esse efeito de trazer esse, essa, esse dano econômico. Porque se você faz um desenvolvimento baseado em cartéis, um desenvolvimento baseado em, em fraudes licitatórias, em desvio de recursos, um desenvolvimento é, em bases falsas, esse é um desenvolvimento sem sustentabilidade artificial e cedo ou tarde, essa artificialidade seria descoberta como foi pela Operação Lava Jato. Então, na realidade, a Operação Lava Jato ela deita luzes sobre uma falsa impressão que se tinha sobre os negócios feitos na área energética brasileira, que se fazia baseada em cartéis e em fraudes licitatórias. É, é, André, como que os Estados Unidos é, tratou casos similares é, envolvendo esses crimes corporativos e esse conceito de interesse nacional? Aí nós temos empresas privadas, né? não há, eu não conheço nenhum caso de empresa estatal. Não, mas do caso de empresas privadas. É, eles fazem um processo e depois é feito um acordo, no caso da Siemens, por exemplo. Hum. Aí, aí não há, não há nada a ver com soberania, porque a Siemens é uma empresa comercial comum. Né? É não, empresa... mas no caso de empresas americanas que tiveram problemas de corrupção, mas eram consideradas como ativos nacionais. A Lockheed não tem. Teve... A, a Lockheed foi a causa da lei. É, foi isso. ela que gerou em 73 a lei FC, FCPA. É, ela pagava comissões muito altas no Oriente Médio. Ela chegou a pagar em 71, para 690 milhões de dólares de hum. comissões. Então, a, a, a lei foi criada aqui para que empresas americanas não pagassem comissões no exterior. Hum. E, e com isso, essas empresas perderam algum um, um espaço no mercado. E por causa disso, os Estados Unidos, então. Entende que eles têm que eliminar todas as formas de corrupção de empresas europeias, principalmente que pagavam muita comissão na África, no Oriente Médio. Hum. Mas existe, isso é, essa é uma construção teórica, existe um grande número de situações onde isso não acontece. Os Estados Unidos, por exemplo, negociam pesadamente no Oriente Médio inteiro, eles têm grandes negócios de armas lá. O Pentágono tem uma agência de cooperação de defesa que funciona como uma trading e financiadora de venda de armas. No ano passado foram vendidos 33 bilhões de dólares de armas para o Oriente Médio. O Oriente Médio, como é que funciona? O Oriente Médio é a, é, a, é, a, é a matriz mundial da corrupção. Como é que funciona isso lá? Hum. É evidente que há uma, algum tipo de mecanismo que gera corrupção e os Estados Unidos fazem de conta, fazem de conta que não tem. Eles, hum. eles, eles têm esse discurso moralista, que também é um discurso importante para domínio. Os ingleses no Império Britânico também eles se consideravam mais morais do que os outros emergentes. Hum. Então, uh, o, o, o moralismo passa a ser uma arma de poder também. Eu sou melhor que você, então eu posso mandar em você. Eu sou mais puro que você, você é ladrão e eu sou melhor. Então, o moralismo também é, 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 pode ser usado como arma geopolítica. É? Hum. Quer dizer, eu acho essa questão de, da Petrobras, por exemplo, ser, não, é, é, ela ser, ficar melhor, mas ela está sendo processada. Não é o dirigente que roubou. É a empresa a pessoa jurídica que está sendo processada e vai ter danos. Tá. Não está sendo processado o Paulo Roberto lá, está sendo processado a empresa Petrobras. Hum. Então, é, eles não estão sendo tão bonzinhos assim para ajudar a gente. Porque o, o dinheiro que vai sair da Petrobras para fazer o acordo lá, que pode ser 2,5, 1,5. Mas vai ser acima de um bilhão e meio de dólares, esse dinheiro sai dos sai do contribuintes brasileiros. Decaro, se vamos supor que uma empresa americana estivesse na situação. Vamos supor que a Petrobras fosse americana e, e a, privada mesmo, e ocorresse esses problemas no Brasil. A, a, o governo americano aceitaria a jurisdição brasileira para processar essa empresa como está sendo feito com a Petrobras hoje, ou essa questão da jurisdição? internacional não, não, não é bem resolvido nas, nas cortes internacionais é na verdade essa questão para o brasil poder processar deveria haver uma lei deveria por exemplo uh, uh, Estados Unidos a empresa deveria de alguma forma lesionar algum bem do brasil da união uh, ou é exatamente lesionar algum bem da união para o brasil ter essa jurisdição e aí é, teria aí seria estaria submetido Agora, no Brasil não existe o FCPA. O Brasil não tem uma lei que tenha a mesma extensão do FCPA. Então, hum. não haveria a mesma repercussão que está tendo agora a Petrobras lá. Hum. Então, eu, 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 Marcos, essa questão específica aí que foi colocada aí da, da, do processo da, da Petrobras, como é que você encara isso aí? A, a questão das implicações econômicas aí, não tem discussão também. Uma coisa é você prender executivos, obrigar os... os controladores A vender suas ações e pagar as multas, outra coisa você investir contra a empresa, todas elas estão enfraquecidas. Isso aí não. não dizer que vão ser saudáveis, não vão. Se é merecido ou não, são outros 500. Né? Mas essa questão da Petrobras ser, ser, ser processada lá nos Estados Unidos, como é que se dá a cooperação internacional? Você tem um acordo internacional, você tem uma empresa brasileira que está sendo processada pelo Departamento de Justiça e você tem as trocas de informação. Como é que se dá nessa circunstância? Na realidade, Nacife, o que, o que o Brasil e os Estados Unidos vivem em momentos distintos né, em termos de, de enfrentamento à lavagem. Né? A lavagem de dinheiro nos Estados Unidos ela tem sua origem é, muito antes do Brasil, então eles têm uma legislação muito mais avançada. A tendência da legislação brasileira é acompanhar o modelo americano, ou que se pratica também na Europa, para que em, empresas multinacionais, que também pratiquem é, atos lesivos à economia nacional também sejam responsabilizados no, no país, no Brasil, isso é uma tendência mundial. O Brasil vai nessa linha, o, a lei anticorrupção empresarial, os acordos de leniência, todas essas questões vão também nessa linha, né, talvez não com a mesma rapidez que ocorreu nos Estados Unidos. É importante que a gente enfatize que a discussão e o processo da Petrobras no, nos Estados Unidos, ela não é especificamente é, criminal, ela é muito mais decorrente. De uma questão negocial, a questão dos fundos de investimento, pessoas que aplicaram recursos na Petrobras e que de alguma forma se sentiram, como investidor, lesados por informações que não condiziam com a realidade. Então, a questão criminal, que é a questão da Lava Jato, ela pode ter implicações em outras áreas, que é o que está acontecendo na questão dos Estados Unidos. Em termos do Brasil, nós estamos avançando bastante nesse, nesse, nesses termos. Nós temos, por exemplo, contribuições, é, acordos com França, com a Suíça, com a Holanda, é, onde empresas multinacionais de outros países, né, a gente te, obteve informações de companhias de outros países que, em função de processos naqueles seus países de origem, foram, né, foram importantes na, no, no fornecimento de informações é, através de cooperação jurídica internacional ou auxílio direto. Né, nós tivemos. Por exemplo, o caso de, de uma companhia holandesa, tivemos um caso de um banco, né? quem é não acompanha, que a cooperação com a França na questão do SwissLeaks Leaks, né? nós tivemos também a questão que está sendo discutida da Siemens, da Alstom, né? todas essas questões são questões que no Brasil é, ainda não avançaram da forma como já existe nos Estados Unidos, porque nós ainda estamos dando os primeiros passos é, em termos da nova geração das leis de combate à chamada corrupção empresarial, ou seja, a corrupção praticada pela pessoa jurídica, que é um novo momento é, do direito penal internacional de que é, é que os atos praticados vão além da pessoa do executivo e são efetivamente atos praticados por conglomerados, por companhias e que elas precisam ser responsabilizadas do ponto de vista civil, administrativo e penal. Só dar uma informação: o Ministério Público Federal foi convidado também para participar do programa, mas não conseguiu enviar nenhum representante. Vamos a uma pergunta selecionada pelo jornalista Nelson Lim, lembrando que o programa foi gravado e, portanto, as perguntas já foram enviadas e selecionadas através do nosso site brasilianas.org. Nelson. Bom, o internauta Renan Martins de Vila Velha Espírito Santo pergunta o quanto vocês diriam que a ideologia da imprensa imprensa corporativa influencia na conduta dos agentes da lei. É possível afirmar que o discurso ortodoxo massivo tem poder de conduzir os rumos da operação? André, eu não entendi. A... Eu não entendi. É, é, o quanto que a imprensa, é, o quanto que a que a cobertura da imprensa influencia nos rumos da Operação Lava Jato? Ah, sim, a imprensa ela faz a, a repercussão, né, de, da operação. Ela, essa repercussão da forma como ela era colocada, ela aprofunda a, a operação. Né? Ela dá base para a operação e além, né? é, a, a forma como a imprensa tem tratado tem sido bastante. Ampla. Eu acho que prejudica também as empresas mais ainda do que o processo, porque às vezes a informação é truncada, o processo a, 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 não, se, não se chegou no ponto que a, a culpa está aprovada e já tá, já, já estão, a empresa já está afetada, porque a empresa é muito sensível a isso. O, o crédito bancário, por exemplo, das empresas era afetada por essa divulgação excessiva de notícias. Né? As empresas perdem o crédito, o que está acontecendo nas empreiteiras, não tem mais crédito. Então, e, e, e essa, essa divulgação, vamos dizer, escandalosa, ela é prejudicial, não, não há nenhuma dúvida. Aqui. A gente vai abordar essa questão dos vazamentos no próximo bloco e vamos para o segundo intervalo. Brasilianas.org, volta já. Voltamos a apresentar o programa Brasilenas.org, que discute hoje as implicações da Operação Lava Jato. Nesse último bloco, vamos avaliar aí a questão do vazamento de informações. É, recent... no, no, no meu blog, publiquei recentemente um trabalho do juiz Sérgio Moro, de 2004, analisando a Operação Mãos Limpas. E ele relacionava por que, que a operação deu certo. Havia aquele clima de esgotamento aí do modelo político italiano, havia uma nova geração de juízes. Mas segundo ele, o ponto central foi o vazamento de informações, ou seja, você fazer uma hemorragia de informações, controlar é, a pauta dos jornais, impor a sua, a sua pauta aos jornais com a, as novidades e com isso é, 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 superar as resistências dos tribunais superiores. Como é que isso aí foi repetido aqui, seguramente? Como é que vou, vou começar agora com o decano? Como é que você vê essa questão do, do vazamento? das informações. É, eu vejo isso com muita preocupação, né? Eu acho que da forma como esses vazamentos eles têm ocorrido, principalmente no Brasil, de forma seletiva, é muito preocupante. Ah, no bloco anterior eu estava falando sobre o impacto que a mídia exerce, né? O vazamento dessas informações hoje, é, da forma como a mídia a mídia publica essas notícias e o algo acusado ele já foi praticamente condenado pela opinião pública, de forma que quando os os magistrados, mesmo os membros dos tribunais vão julgar HCs ou quaisquer outros recursos que forem interpostos, eles já se sentem impressionados e, de certa forma, é, é, de certa forma desconfortáveis em conceder a ordem num HC para manter alguém solto. manter alguém solto. essa questão do clamor das ruas aí impacta desembargador e ministro? Completamente. De... Eu, na minha opinião, impacta. Inclusive, é, em algumas é, ocasiões, já, já ouvimos ministros do Supremo Tribunal Federal dizendo que se preocupa com o que no dia seguinte vai sair no jornal a respeito do que ele decidiu Isso é muito preocupante. Um juiz ele tem parcialidade, ele tem algumas garantias que uh, permitem que ele decida conforme o que está nos autos, não conforme o que está o clamor público. É a isso que ele deve se fiar. Ele deve estar preocupado com, o que, com a prova que ele está analisando, ainda que a opinião pública seja contrária a isso. Delegado Marcos, como é que vê essa questão é, do, dos vazamentos? É, ajuda a ampliar, digamos, a, a impedir a impunidade ou pode ser um fator de parcialidade? É, Nacife, eu prefiro separar o vazamento e a, ou a, da seletividade da divulgação. Nós temos uma imprensa livre né, e, às vezes, é, ela, no, no seu exercício da sua liberdade de divulgação, ela faz a seleção do que deseja divulgar. Né. É, a, o, em termos de vazamento, o que eu posso dizer é o seguinte, no âmbito da operação... Lava Jato não foi detectado nenhum vazamento porque é crime, e se for detectado esse tipo no, no âmbito da Polícia Federal, por mais de uma vez, ela já cortou na própria carne, se necessário for, em termos de se for comprovado qualquer tipo de vazamento ilegal. O que existe no processo judicial é o princípio da publicidade. Na regra, é que se dê publicidade. E no caso da Lava Jato, especificamente em Curitiba, lá tramita o chamado processo eletrônico. Então, grande parte dos atos, eles são é, disponibilizados de imediato no formato eletrônico, com um grande número de pessoas com acesso. O que acontece é, depois de tornado público esses atos na plataforma eletrônica, a imprensa tem acesso e seletivamente, dentro do seu direito de liberdade de express, de manifestação de informação, nós temos aqui, aqui e acolá, essa, essa, essa sensação de que há vazamentos seletivos. O que eu prefiro entender é que há informação seletiva conforme é, este ou aquele veículo e sua pauta editorial. Não há da parte nem da, da Polícia Federal e, e não conheço também dentro do processo da Lava Jato qualquer comprovação de vazamento ilegal, porque se assim for, ele será com certeza devidamente punido e apurado. Com relação aos magistrados, os magistrados brasileiros, eles, são, eles têm garantias constitucionais para que eles possam estar é, acima do clamor das ruas e da opinião pública. E por mais de uma vez, os nossos tribunais, os nossos ministros demonstraram isso. Nós já tivemos operações da Polícia Federal envolvendo, inclusive, empreiteiras, que elas foram anuladas é, pelas Cortes Superiores e não houve a preocupação nenhuma com o clamor. Ou seja, naquele momento, a convicção do magistrado era de que havia uma ilegalidade que precisaria ser corrigida. Então, o que nós estamos diante da Operação Lava Jato é de uma operação. Robusta do ponto de vista técnico, que está sendo difícil de ser é, confrontada, desfeita no âmbito judicial, tamanho o volume de, de, de elementos que foi trazidos e os tribunais, tanto regional, federal, como o STJ e o STF, estão assustados, não com a opinião pública, eles estão assustados com o volume de informações trazidas para os autos do processo. Delegado, aquele a propósito daquele vazamento da parcial e incorreto aí do depoimento do Youssef na véspera das eleições que foi solicitado aí um inquérito para a polícia federal qual foi o resultado daquele inquérito porque depois quando saiu a, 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 o depoimento integral deles percebeu que além do vazamento havia uma adulteração do que ele havia dito o que que deu aquele inquérito não foi comprovada da parte da Polícia Federal nenhum tipo de vazamento e nem de, de alteração no conteúdo do, do, do depoimento, Nacife. O que nós podemos informar, é, como eu te disse, esses inquéritos, eles vão... É... Para o processo eletrônico, eles ganham, portanto, publicidade. É, várias pessoas têm acesso a, esse, esse, a esses depoimentos. É preciso que se diga que, no Brasil, uma súmula do Supremo Tribunal Federal dá acesso amplo e restrito aos advogados, não só às informações de seu cliente, mas de todas aquelas pessoas envolvidas na investigação. Então, há um grande número de pessoas com acesso a essas informações. E, é, foi comprovado no inquérito que não correspondia à realidade. Houve uma adulteração né, é, por parte, não, ainda não se sabe informar de quem, né, e entra nessa questão que se discute hoje no Brasil, num país onde a imprensa é livre, né, às vezes nós temos uma seletividade de informação. Vou fazer uma, uma última questão antes de voltar aqui. O Castelos de Areia foi anulado. Segundo advogados que acompanharam o, o processo o inquérito, ele estava perfeito. Ele estava perfeito, um trabalho excepcional aí da Polícia Federal e do Ministério Público. Ele foi anulado. Não teve clamor das ruas porque não interessou a mídia naquele momento é, colocar lenha na fogueira. Na Lava Jato, houve o clamor das ruas estimulado pela mídia. Então, vocês não ficam muito a reboque do que a mídia endossa? Aquilo que a mídia endossa, passa. O que a mídia não endossa, não passa. Eu estou contrapondo esses dois casos, Castelos de Areia e a questão da Lava Jato. Eu pegaria o exemplo, por exemplo, da Operação Satyagraha, que foi uma operação né, que teve grande repercussão midiática, que teve um bastante acompanhamento ela foi totalmente anulada, mesmo com a pressão da opinião pública. Nós tivemos, inclusive, o que nós atribuímos, uma injustiça, né, que é o que aconteceu com o delegado Protógenes, né, que de investigador passou a ser vítima de todo um processo. Então, a Polícia Federal ela tem, com certeza, se pautado dentro da mais absoluta técnica. Ela sabe que o que vai fazer com que essa prova seja confirmada nas instâncias superiores, o STJ, o STF, que tem ministros extremamente preocupados com o devido processo legal, com as garantias condicionais, é a boa técnica. Não nos interessa. A questão é, da opinião pública né? e, e aquilo que for de, de ser é, apontado como correto, merecedor de investigação, aquilo que de merecer ser arquivado assim será no trabalho que a polícia federal irá realizar na CIF. Então, é, não nos pautamos pela questão da opinião pública. Apenas entendemos que, num, numa democracia, num, numa república, o dever é o dever da transparência, é o dever de prestar contas, é o dever de, de publicizar. Né, os atos e de acompanhamento né, da sociedade organizada, da imprensa livre, assim qualquer democracia e o Brasil é, dá passos significativos no rumo de democracias mais avançadas no sentido de que nós vamos dar um exemplo para o mundo de que no Brasil mal malfeitos, inclusive na área empresarial, não serão bem vistos pela sociedade brasileira e quem quiser vir ao Brasil fazer investimentos no Brasil Tenderá a entender que essa é uma nação onde as leis devem ser respeitadas e, e que é uma imprensa livre e instituições republicanas que funcionam é, como deve ser em qualquer país desenvolvido. Legado, é menos. A Satiagraha, a imprensa majoritariamente foi contra a Satiagraha, crucificou o delegado Protóges, crucificou o juiz que tocava a Satia, a, Satia a Veja soltou capas e capas falando de grampos que não existiram. A foi soterrada com a atuação da, da imprensa. E depois nós tivemos a, aquela, outra, é, aquela outra operação com o Calinhos Cachoeira, que mostrava claramente ligações entre a imprensa e Calinhos Cachoeira, que não resultou em nada também. Então, é o seguinte, o Brasil ele é um país hoje civilizado, tem uma metade que é civilizada, tem outra que ainda falta avançar. André, como é que você vê essa questão do clamor das ruas... E essa questão da, da, da catalisação da informação também, que, que Olha, eu tenho... faz perder para um lado só. Eu tenho uma visão um pouco distinta dessa. Porque eu acho que vocês escrachar os males do país não melhora o país lá fora. O país tem uma imagem, essa imagem tem um valor enorme, a imagem de país. O Brasil é um país que tem uma corrupção muito menor do que a América Hispânica. Nós tivemos dez presidentes na República Velha, não teve um caso de, de, desses presidentes com acusação de corrupção, 10 Getúlio deixou um apartamento com três quartos só, já tinha antes de ser presidente. Os presidentes militares, os cinco, ficaram absolutamente iguais de como entraram. Então os outros países da América Latina não são assim. Os presidentes mexicanos saem com dois, três, quatro bilhões de dólares, cada um. E, e aceito, faz parte do jogo do PRI, do, do antigo PRI. Miguel Alemão saiu com três bilhões de dólares tem que sair rico e morar fora do méxico essa era a regra do pri as acusações de corrupção na argentina são de todos os presidentes são altas venezuela nem se fala peru também e o brasil não tem teve dois um ou dois casos em 150 anos então o brasil tem uma, tem uma imagem de país sério sempre teve ela tem corrupção mas muito menos do que tem nesses outros países da América hispânica a, a, os Estados Unidos patrocinaram os maiores ladrões da história. Somoza, Trujillo, Fulgêncio Batista. Eram, eram títeres dos Estados Unidos. E eles patrocinavam essa gente. Chang cacheque foi o maior ladrão do século. E foi patrocinado, foi capa da Time quatro vezes. Então, os Estados Unidos têm uma falsa moral, que eles pregam para os outros. Né? Eles têm uma história muito ruim em termos de moral. A história americana, no tempo das ferrovias, era uma roubalheira fantástica. Mesmo a, as eleições nos anos 30, 40, havia grande corrupção política, enorme. A família Dallin em Chicago está lá seis, seis gerações, cinco gerações. A mesma família, a mesma máquina política corrupta de Chicago é a mesma família até hoje. Então, eles têm um discurso moralista hum. que a, jogam para o mundo, mostrando que nós somos melhores do que vocês. Mas é, é, um, é um discurso, é uma narrativa. Eles não são melhores que os outros. Eles tiveram problemas... Gigantesco e ainda hoje tem, tem muita corrupção nos Estados Unidos. Então, nós não podemos nos deixar enganar por esse discurso e, e nos humilhar. Nós, nós somos nós somos ladrões pobrezinhos e eles são bons porque são moralistas. Essa é uma é uma fábula. A inglesa. Isso, é ah, isso é uma fábula. Isso é uma poderoso. fábula. Então, eles vendem muito essa, esse discurso porque esse discurso traz vantagem a eles. Né? A Petrobras vai pagar a multa para o Tesouro Americano, então é um ganho que eles vão ter. Esses acionistas, que são outro tipo de ação, não tem nada a ver não com o Não tem nada a ver com a ação mencionada pelo delegado. É, aí. São ações privadas, chamadas de ações class action, são ações coletivas que você abre a ação e aí você vai aceitando a adesão de quem quiser aderir. É uma forma de extorsão. Né? Lá tem centenas de empresas que o cara compra a ação por 100 dólares e vira um dólar, como a Enron. E nem por isso processam a Enron. Quer dizer, hum. é, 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 um, é um, um tipo de advogado especializado nisso. Tem cinco ou seis muito conhecidos. E Souza que eles fazem, fa, é, fazem disso um business, que é um business lucrativo. E a Petrobras, e a alavanca dessas ações é a ação do Departamento de Justiça. É esta ação que vai dar base para essa ação privada. Hum. Né? Que vai ser outra extorsão. Vai ser dois, três bilhões de dólares. São seis, sete escritórios. Né? Já entraram o fundo PINCO, que é uma, o segundo fundo americano... Já, os maiores fundos estão aderindo também. Então, vai ser uma, uma, vai ser uma paulada na Petrobras que não vai ter tamanho. Então, a gente ganha o orgulho de ficarmos mais bonitos, porque estamos mais agora mais. Mas isso vai ter um custo, a vida do mundo não é assim. Vai ter um custo por muito tempo da imagem. Eu comparo a questão de um casal: o, o marido briga com a mulher. Aí ele vai na, nos seus amigos e começa a falar mal da mulher, porque ele acha que tem razão. Só que fica mal para ele também. E se você pôr na janela a sujeira, não faz você ficar mais bonito, faz, faz você parecer também sujo. Então o Brasil está se auto punindo, está se autoflagelando no mundo, um país que tem uma imagem muito simpática, muito bonita, hoje está tá uma, uma imagem africana, estão virando um país de bandidos. Então isso, isso tem um preço e esse preço vai ser alto. Esse investidor novo não vai vir aqui tão cedo. Tem empreiteiras à venda aí quase de graça, nenhum empreiteiro americano quer comprar, porque eles eles não sabem ainda que... Não é que fica bonito porque agora punimos todo mundo, não. A, a, a contaminação é, é de vírus. O, o país já está sendo visto como um país cheio de vírus, de corrupção. Isso vai levar duas gerações para limpar. O programa Brasilianas.org sobre as implicações geopolíticas da Operação Lava Jato termina por aqui. Eu agradeço a participação do André Araújo, que é consultor de empresas, do Luiz Guilherme Decário, que é advogado especialista em processo penal, e de nosso estúdio em Brasília, o Marcos Leôncio Ribeiro, que é presidente da Associação Nacional dos Delegados da Polícia Federal. E também agradeço a colaboração do jornalista Nelson Lee, de você aí de casa, que nos acompanhou em mais essa edição. E lembre-se, você pode continuar colaborando, enviando sugestões, textos e vídeos para o portal brasilianas.org. Esse espaço aqui também é seu. Voltamos na próxima segunda-feira. Até lá. Estou aqui para falar sobre algo muito grave. Há no Congresso Nacional um projeto de lei que pretende regulamentar a terceirização do trabalho no Brasil. A terceirização acontece quando o trabalho de alguém é vendido por um intermediário que lucra com isso. O resultado é prejudicial para todos, pois os trabalhadores perdem direitos e garantias conquistados com anos de lutas. Você sabia que as maiores vítimas de acidentes de trabalho no Brasil são os trabalhadores terceirizados? Além disso, a terceirização existe para que a produção fique mais barata, o que pode acobertar o trabalho escravo. Há algo errado quando uma grande marca ou uma empresa rural resolve terceirizar suas atividades. Pense bem, não se engane. Atrás do discurso de modernização da indústria e do campo estão as piores formas de exploração do trabalho humano. A prática da terceirização pode estar associada a uma realidade muito mais sombria do que parece. Um produto na prateleira pode esconder uma triste realidade de exploração de um trabalhador. É este o Brasil que você quer para as futuras gerações? Eu digo não para a terceirização. Eu digo não para a terceirização. E você? Agradecemos ao jornalista Luiz Nassif e ao seu programa Brasilianas.org por essa excelente entrevista que acabamos de passar. Outro olhar vai ficando por aqui. Até a próxima edição. Tchau.